Hey pessoal, eu sou o Renan e nesse vídeo eu vou falar sobre um assunto muito legal, que é sobre o que pode chegar na próxima snapshot do Minecraft. E já adiantando aqui, eu acredito que o que vai chegar é a primeira caverna dessa atualização, que é a Lush Caves. Lembrando que a Lush Caves, ou caverna exuberante, é uma nova caverna que já foi exibida no evento do Minecraft Live, e o interessante é que de todas as cavernas que tinham sido exibidas, a Lush Caves parecia ser a mais completa, com muitas novas variações, alguns efeitos de partículas interessantes, variações de blocos, ou melhor, de vegetações luminosas, e também é lá que vamos encontrar o Axolotl, que é um novo mob bem interessante dessa atualização. Mas Renan, por que você acredita que nessa próxima versão da atualização a gente tem a adição da Lush Caves? E bom, a resposta para isso é muito simples, olha só. Recentemente tivemos a adição da Dripstone, que é o bloco de Dripstone em si, e as suas variantes pontiagudas, que são as estalactites e estalagmites. Inclusive, para quem não assistiu esse vídeo, eu vou deixar o link aqui na descrição, onde eu mostro essas novas estruturas que chegaram na snapshot. Mas bem, antes dessa snapshot ter sido lançada, um desenvolvedor já tinha postado alguns vídeos mostrando como essas novas estruturas de Dripstone funcionariam, ou seja, ele meio que acabou dando um spoiler do que viria nessa próxima versão. Então o que aconteceu recentemente? A Lady Agnes postou essa imagem que a gente vai analisar e que é um claro indicativo de que a Lush Caves já está bem adiantada e que pode chegar nessa próxima snapshot do Minecraft. Então bem, olha só, vamos analisar a imagem agora e logo em seguida eu vou mostrar alguns detalhes bem interessantes. Peço apenas o seu like aqui no início do vídeo e que você se inscreva no canal, porque agora o vídeo vai começar. E olha, vamos iniciar aqui o vídeo conferindo o perfil da Lady Agnes, que é uma das pessoas que trabalham no Minecraft, sendo uma das principais desenvolvedoras do jogo. Aqui na parte de baixo temos essa imagem que ela postou recentemente, vou clicar aqui, vamos traduzir, e ela tinha desejado uma feliz sexta-feira para todos e tinha mostrado essa imagem, que é um protótipo. Então bem, vou clicar aqui na imagem e agora sim vamos analisar. Mas antes de analisar, eu quero agradecer a todos que me marcaram nessa imagem. Muitas pessoas me marcaram, então muito obrigado. E bem, agora sim vamos decifrar essa imagem e entender que aqui tem muita coisa interessante. A primeiro momento que mais me chamou a atenção foi o tamanho dessa caverna, porque olha só, no vídeo oficial do evento do Minecraft Live, a Lush Caves não parecia ser uma caverna muito grande, algo que me preocupou, porque a caverna, digamos que tão viva, parecia ter um tamanho reduzido. Mas voltando para cá, a gente consegue perceber que essa caverna tá grande, ou seja, a Lush Caves provavelmente no Minecraft vai ter um tamanho pequeno, médio e quem sabe grande, como a gente consegue conferir aqui. E bem, outro ponto que me chamou muita atenção é a iluminação. Vejam que, por mais que seja uma caverna, por mais que esteja no subsolo, que normalmente é escura, essa caverna aqui tem um brilho interessante e que é proveniente dessa berry, que é, digamos que, uma nova vegetação brilhosa no jogo. Como sabemos, temos a baga no Minecraft, ou as bagas, que são as frutas vermelhas, que não brilham, mas que existem lá na taiga. E voltando pra cá, isso aqui é basicamente a mesma coisa, no entanto, essa é uma baga brilhosa, e que é bem interessante, mostrando que a Lush Caves vai ter uma fonte de luz própria, mostrando que por mais que seja uma caverna, vamos ter iluminação aqui, mostrando algo realmente bem legal. E além do tamanho e iluminação, vejam que aqui já temos a vegetação distribuída de uma forma bem legal. Temos vegetação aqui no teto, temos o bloco de musgo aqui, além de outras vegetações que a gente consegue ver aqui ao longo dessa imagem, uma coisa realmente bem legal, mostrando que por mais que seja uma caverna, ela realmente tem muito verde, tem muita vida, e isso é algo bem interessante. E para finalizar, temos aqui, olha só, muita argila. E eu achei bem legal porque a argila no Minecraft, eu não vou falar muito agora, mas provavelmente vai ser bem usado nessa atualização Cave Cliffs Update. E olha só, eu vou mostrar alguns desses blocos aqui agora, algumas dessas vegetações, por meio de uma textura, e vocês vão ver que a textura exibe uma coisa muito interessante que realmente vai chegar nessa atualização. Então vamos entrar no Minecraft.
Já que no jogo já com a textura ativada, vamos verificar um dos destaques que vão chegar aqui nessa Lush Caves, que é uma nova vegetação que vai permitir ao jogador escalar, que é essa aqui, essa é a planta chamada de Drip Leaf Plant. Vejam que a gente consegue subir, mas ela tem uma particularidade: quando a gente sobe, após demorar muito tempo, ela vai se curvar e vai derrubar o jogador, ou seja, a gente vai conseguir subir, mas vejam que ela já se dobra, e se a gente passar muito tempo, a gente vai cair, mostrando que é uma planta bem legal. E por que eu falei logo ela aqui inicialmente? Muito simples, porque foi postado recentemente no canal oficial do Minecraft esse vídeo aqui, que exibe, digamos que, alguns trechos sobre as cavernas, e quase no final é mostrado aqui algumas coisas referentes a Lush Caves e principalmente essa nova planta que o jogo vai receber. Inclusive é falado sobre a possibilidade, digamos que, de inovar no parkour do game, mostrando que realmente será uma adição bem legal essa nova planta que o game aqui vai receber por meio dessa atualização. E claro, tem mais adições. Como eu falei no início, a Lush Caves é, digamos que, a caverna mais completa que foi exibida até o momento. Então olha só, eu vou descer aqui numa caverna que eu já tinha feito no jogo e a gente vai identificar alguns elementos interessantes. O primeiro elemento bem bacana é que a Lush Caves terá, digamos que, uma árvore própria, que vai ter uma raiz, então você vai conseguir descer e vai encontrar a Lush Caves. A Lush Caves que eu consegui recriar tá aqui, então vamos ter no Minecraft um novo bloco de musgo, que é esse aqui, olha só, bem legal, será um bloco bastante verde. Vamos ter aqui as berries brilhosas, que são essas plantas que vão realmente trazer uma luz aqui para Lush Caves. E além disso, vamos ter outras variantes bem interessantes. Olha só, vamos ter esse bloco aqui, deixa eu ver, um bloco que vai ficar preso no teto. Prontinho, é esse bloco aqui, que eu não sei se será uma fonte de luz, mas é um bloco bem bacana. Provavelmente vamos ter aqui as raízes que vão permitir o jogador descer até essa caverna, além de outras variantes aqui de plantas, como olha só, esse segmento aqui dessa plantinha, essa outra planta aqui que também, se não me engano, foi exibido lá no evento, entre outras aqui. Olha só, vamos ter essa planta aqui também, e essa daqui que apareceu até na imagem da Lady Ents, que tá lá no cantinho. Ou seja, é uma caverna que vai chegar realmente de forma bem completa. E é importante falar que, além disso tudo, ainda vamos ter aqui os axolotls, que serão aqueles novos anfíbios que o jogo vai receber nessa atualização, que o jogador vai conseguir domesticar e que eles vão ajudar o jogador durante aqui, digamos que, as jornadas aquáticas, mostrando que essa atualização, e mais especificamente a Lush Caves, realmente vai ser uma das melhores cavernas dessa atualização. E eu espero muito que venha nessa próxima snapshot aqui do Minecraft. E bom, pessoal, esse que é o vídeo e eu espero que vocês tenham gostado. E lembrando que, se vocês têm alguma informação a mais sobre a atualização das cavernas ou sobre algo que eu comentei aqui nesse vídeo, pode ficar à vontade para comentar. E se você é novo no canal, eu recomendo que você confira os vídeos anteriores, onde eu já falei em vários assuntos sobre essa atualização que o jogo vai receber, beleza? Então é isso aí, pessoal. Se gostou do vídeo, deixe aquele like. Se não é inscrito no canal, clique em inscrever-se e também ative o sininho para receber as nossas atualizações. Eu vou nessa. Até o próximo vídeo. Falou!